Em questão do sushi, ele não tem nada a ver com o sushi do Brasil, que a gente conhece. Não tem nada a ver. O Não sushi que tem a gente nada a come ver. aqui é o sushi brasileiro. É o abrasileirado. Que demais. Porque aqui eles acham absurdo a gente colocar cream cheese no sushi. E aqui o sushi é o arroz e o peixe. E aí tem os sushis com nori, né? Que é com a alga. E tem atum. Tem de outros sabores, outros peixes. Mas cream cheese aqui é bem. Não tem, quer dizer. Tem. Não tem. O sushi tradicional só tem arroz e peixe, isso? O nigiri, né? Que é o arroz e o peixe em cima. Não tem, não vai ter uma outra variação ali, mesmo com a alga, sendo, sei lá. Não, calga você encontra. O mais diferente que eu encontrei aqui foi de hambúrguer, que são mini hambúrguer em cima do arroz. Fica bom, aliás. Daí seria um sushi de hambúrguer. Isso tem aí. É tipo como se fosse Isso tem aqui. Aqui é normal. como se fosse os nossos hot. Isso. Uma coisa que não tem aqui também é o hot. Não tem aí. Não. Isso é muito tradicional do Brasil, né? Tem gente, inclusive, que Sim. nem come comida japonesa, que só come por causa dos hot, né? E aí já tem hot de banana, de goiabada, daí já dá uma Sim. misturada. Não, aqui nem pensar em sushi doce. Ah, não tem sushi doce. Não tem sushi doce. Não. Ah, e o que que tem de doce aí pra comer? Tem bolo, tem os pudim, né? Que aqui chama pudim. De normal, que nem do Brasil aqui. Pudim normal. Tem o doce de feijão. Doce de feijão. É, doce de feijão. E tem o mochi também, né? Que é o de arroz. Que é o bolinho doce de arroz. Ah, É um esse dos aqui. mais tradicionais. Esse é o doce de feijão. Esse é o doce de feijão, um anko.